Pois logo da maravillosa actuación da banda Unión Musical de Teror, estamos aquí co seu mestre, Claudio Clemente Valente dos Santos. Que tal? Uma adrenalina brutal, ali entrar, todo, não sei, uma adrenalina estar ali dentro. Foram muitas semanas de trabalho, muitos meses de trabalho, muitos dias de trabalho que deram o seu fruto aqui hoje no escenário. É verdade, depois de tudo, do que pudemos trabalhar, ao final aqui a banda é uma banda que entre as festas e todos os ensaios para fazer festas e tudo, e para o certame foi assim um pouco, pero desfrutámos um montão e foi um trabalho intenso, pero muito, muito, muito bom. Intenso, pero moderno, intenso, pero trabalhado, porque ademais é que nunha banda de música temos dende festas, romarías, pasacalles, ata o gran certame galego que levamos traballando durante tanto tempo, non? Exactamente, e esta é unha das bandas que tem muitas atuações e muitas romarias. Tenório desde sempre, quer dizer, eu desde que entrei ali já mirei que aquelas festas têm um montão, fazem muitas romarias. E quais foram as sensações hoje em cima do cenário? É o que eu lhe comento, é adrenalina brutal. Agora, há pouco estavam perguntando como te sonou desde dentro, pero com a adrenalina, com tudo, como embroquei-me tanto, é como, às vezes nem sei, nem não tenho palavras. É a minha primeira vez num certame destes, é a minha primeira vez como diretor. A tocar já estou mais vezes, pero como diretor é a minha primeira vez e estava com umas ganas imensas e com os nervos esses e foi muito, muito guai. Me desfrutei um montão. Os nervos em Berdim que nos ajudam a crescer, nos ajudam a medrar. E qual vai ser o recordo que nos levemos do dia de hoje? Eu recordo, eu creio que mais de tudo, já desde que eu entrei na banda é família, e nós outros aqui saímos daqui, saímos já um mais achegados e mais como uma família grande. Mais unidos, mais achegados unidos. E mais fortalecidos também. Exatamente. E se tivéssemos que definir a atuação de hoje em uma palavra, qual seria? Emocionante, creio. Foi emocionante, para mim foi muito, muito, muito emocionante. Me encantou. Pois quedámonos aqui com a emoção da União Musical de Tenório.